Quero convidar você para abrir um texto sagrado que se encontra Lucas capítulo número 10, versículo 38 em diante. Diz a Bíblia, Lucas 10 e 38 em diante, um texto muito conhecido de todos nós. Indo eles de caminho, entrou Jesus num povoado, e certa mulher chamada Marta hospedou-o na sua casa. Tinha ela uma irmã chamada Maria, e esta quedava-se ou assentava-se aos pés do Senhor para ouvir-lhe os seus ensinamentos. Marta agitava-se de um lado para o outro, ocupada em muitos serviços. Então se aproximou de Jesus e disse: Senhor, não te importas que minha irmã tenha deixado que eu fique a servir sozinha? Ordena-lhe, pois, que venha ajudar-me. Jesus respondeu-lhe, ou melhor, respondeu-lhe o Senhor: Marta, Marta, andas inquieta e te preocupas com muitas coisas. Entretanto, pouco é necessário, ou mesmo uma só coisa. Maria, pois, escolheu a boa parte, e esta parte não lhe será tirada. Amém, irmãos? Queridos, o texto que nós acabamos de ler é um texto muito conhecido dessa família que Jesus tinha um carinho tão especial, que a Bíblia diz que em João 11, versículo 5, ora, amava Jesus Marta e sua irmã, e amava também Lázaro. Jesus está nesse ambiente familiar, reunido com essa família. A Bíblia Sagrada diz que ele foi recebido por Marta naquela casa. E posições ou posicionamentos diferentes haviam sido tomados dentro daquela casa, diante da circunstância, do momento. Porque eu creio que essa família estava começando esse relacionamento com Jesus. Nós hoje temos muito definido as coisas, temos a escritura que nos define onde nós vamos parar, onde nós vamos chegar. Logo, quem começa a servir a Jesus, a gente já vai logo mencionar para ele que nosso alvo é o céu. Nosso alvo é o céu. Isso parece que se tornou tão fácil, tão simples. Mas enquanto as pessoas conviviam com Cristo como ser humano, como alguém que nasceu aqui em carne de uma mulher, era algo assim não muito claro. Precisava haver um entendimento para compreender quem estava naquela casa. Quem é que estava ali? Quem estava naquele ambiente? Se não o enxergaria como filho de Maria, o enxergaria como filho de José, me enxergaria como um profeta. Mas é interessante, irmãos, que sempre haverão posicionamentos diferentes dentro de uma casa. Às vezes pai e mãe tomam certos posicionamentos, e nem sempre os filhos adotam esse posicionamento. Às vezes o próprio esposo toma um posicionamento, a mulher toma outro. Às vezes gera algumas dificuldades por questão de vontade, de onde está meu coração, de onde está meu desejo, de para onde eu estou inclinado, em que direção eu estou inclinado. Nem sempre existe pensamentos coesos dentro da mesma casa. Às vezes existem conflitos, às vezes existem dificuldades. Tem ambientes, às vezes familiares, que podem ser necessários constantes incentivos, constantes perguntas, constantes palavras, constantes preocupações. E Jesus, ele se depara neste ambiente, e o pior deste ambiente é que é o seguinte: existe pessoas querendo saber quem está certo. Marta estava preocupada: quem está certo, Senhor? Eu ou Maria?
quem é que está nessa hora, nesse momento aqui, nessa circunstância, quem é que está correto na decisão que tomou. E Jesus, irmãos, ele está nesse ambiente onde todos eram amados dele, queridos dele. Mas eu quero dizer a você que existem posicionamentos nossos que vão indicando a direção que a minha casa, a minha família vai tomar. Decisões deste momento, posicionamento deste momento em que nós vivemos, pode estar no dia de amanhã, em um futuro não muito distante, em um futuro próximo, pode estar direcionando qual será o rumo da minha casa, qual será o rumo da minha família. E eu quero dizer a você, tem alguns momentos que nós precisamos ser firmes no nosso posicionamento. Falo isso para jovens que estão aqui, para meninos e meninas que nem casaram ainda, que tem que ser firmes no seu posicionamento, porque afinal de contas, eu estou construindo algo. Estou construindo algo que eu espero que tenha uma longa caminhada à luz do olhar do Senhor. À luz do olhar de Deus. Eu sou casado há 32 anos. Vai fazer 33 anos. 32 anos de matrimônio. Lá atrás, eu comecei a pensar em alinhar a minha vida para construir algo que pudesse glorificar o Senhor. Uma família, um lar, uma casa onde tivesse oração, onde tivesse presença de Deus, onde não, o nome de Jesus não fosse estranho, onde a presença de Jesus ou um testemunho de um momento de comunhão não fosse algo que espantasse quem está na casa. Então, como é bom quando na mesa se pode conversar sobre coisas espirituais, falar de coisas espirituais e passar um tempo em coisas espirituais. Eu lembro de quando eu era jovem, se não era crente, é lógico, mas se eu cantasse ali na mesa, ou se balbuciasse algumas palavras, ou algum, não dava. Mas eu gosto muito quando, na minha casa e na minha mesa, Jesus está presente, ali. Ei, Jesus presente na casa, irmãos. Quando os corações que estão presentes, eles têm a mesma visão. E é interessante que nessa casa não havia discordância com relação a quem era Jesus. Não, todos naquela casa sabiam quem era Jesus. E nem sempre as discordâncias não são de pessoas que não sabem quem é Jesus. Às vezes as discordâncias são de pessoas que sabem quem é Jesus. Ambos sabem quem é Jesus. Mas às vezes posicionamentos, que posição tomar agora, que decisão tomar agora, o que é melhor fazer agora, às vezes pode causar conflitos, causar dificuldades. Porque às vezes um quer puxar para um lado e outro puxar para o outro. Irmãos, haverá diferentes posicionamentos. Em Lucas 10:39, o texto que eu li, Marta tinha uma irmã chamada Maria, que se assentava aos pés do Senhor, ouvia o seu ensino. Eu já vi alguns estudos relacionados a Marta e Maria. Tem livros escritos, Como Ter um Coração de Marta, Um Coração de Maria no Mundo de Marta. Tem um livro escrito. Porque isso chama a atenção. E às vezes tem até aqueles que se posicionam dizendo, mas espera aí, vamos olhar pelo lado de Maria, de Marta. Tinha um almoço para ser feito. Tinha coisas a se fazer que não dava para naquele momento ficar lá aos pés lá do Senhor sentado, enquanto tinha um monte de coisas para fazer. Será, irmãos? Será que a gente pode levar por esse caminho de pensar que em alguns momentos não é melhor largar as louças?
Será que não dá para pensar que em alguns momentos fará muita diferença você largar a rotina, quebrar a rotina e dizer: hoje eu vou mergulhar nos pés dele. Hoje eu vou mergulhar na presença dele. Às vezes algumas coisas vão ficar para fazer. Mas será que algumas coisas que ficam para fazer, elas não ficarão melhor depois que você decidiu que aquele dia é o dia de ficar aos pés dele? Que aquele dia é o dia de gastar um tempo na presença dele? E olhe bem, irmãos, onde preferimos estar indica qual a nossa posição. E eu quero dizer a você que Marta, ela poderia ser boa em recepcionar o Senhor, em dar comida para Jesus, mas Jesus já tinha provado algumas vezes que ele não era atraído por comida, ele não era atraído por janta, ele não era atraído por churrasco, ele não era atraído por estas coisas, tanto que os discípulos foram buscar comida para ele na cidade, e quando trouxeram, ele disse: não tenho fome, eu já comi. A minha comida é fazer a vontade de meu Pai que está no céu. Então, se tinha uma coisa na casa de Marta e de Maria que não deveriam preocupá-las, era que hora Jesus ia almoçar. Porque Jesus não estava preocupado com que hora ia sair o almoço. Ele estava preocupado: deixa eu profetizar nessa casa primeiro. Deixa eu entregar minha mensagem aqui na sala. Deixa eu entregar minha mensagem aqui nessa cozinha. Deixa eu entregar minha mensagem aqui nesse quarto. Porque depois de me ouvirem, tudo vai ficar melhor. Parece que o almoço vai ficar melhor depois de o casal, da família, parar para ouvir o que o mestre tem a fazer. Pastor, hoje eu não podia estar no culto, mas eu estou aqui. Eu quero dizer a você, em nome de Jesus, que bom que você decidiu estar aqui. Que bom, irmão. Bendito seja o nome do Senhor. O que eu preferir, irmãos, indica qual a minha posição. A Bíblia diz que ela, assentada aos pés do Senhor. Assentada aos pés do Senhor. Eu imagino eles ali na sala da casa, não é? Jesus, talvez numa posição um pouco mais alta para poder transmitir. E a Marta já veio, a Maria já veio e se aninhou ali próximo dele. E o olho vidrado no Senhor. E queria ouvir tudo. Não queria perder uma palavra do que Jesus tinha para falar para ela. Isso é posicionamento, irmãos. Quantos aqui já em um dia lá que não dava, você disse assim: não, eu vou largar. Tem algo aqui dentro que diz: não é aqui hoje. Hoje é lá. Hoje é na casa. Hoje é na presença. Hoje é no quarto. Às vezes, irmãos, quem está à nossa volta, as pessoas que estão à nossa volta, nem sempre vão entender certas decisões. Não vão entender que certas decisões não são as decisões talvez corretas para aquele momento. Mas eu quero dizer a você, mesmo que essas decisões não pareçam corretas para o momento, eu quero dizer, como é que Deus está olhando essas decisões? Porque às vezes a forma como Deus olha a sua decisão, ela vai mudar os resultados de amanhã na sua própria vida. Aleluia. Às vezes a gente começa a enxergar algumas coisas e a palavra do Senhor diz: assentando-se aos pés do Senhor. Então, o lugar que eu decido estar. E o que eu prefiro ouvir, a Bíblia diz que ela ouvia o seu ensino. Ela desejava estar ouvindo o seu ensino. O que ela ouvia lhe posicionava. O que ela desejava ouvir lhe posicionava. E eu vou dizer uma coisa aos irmãos: hoje tem tanta coisa para ouvir. Às vezes tem tanta coisa que enche a cabeça da pessoa,
que a pessoa fica em conflito, porque houve uma coisa aqui, houve outra ali, houve uma crítica, houve ali algumas coisas, e daqui a pouco a cabeça dele está em conflito, ele não consegue discernir direito o que está certo e o que está errado. Mas que coisa boa quando nós passamos o dia desejando ouvir coisas de Deus, ouvir coisas espirituais, ouvir algo que glorifica o nome do Senhor. Queridos, havia, de certa forma, um conflitozinho dentro daquela casa, por causa do posicionamento. Em Lucas 10 e 40, Marta agitava-se de um lado para o outro, ocupada em muitos serviços. Então, se aproximou de Jesus e disse: Senhor, não te importas de que minha irmã tenha deixado que eu fique a servir sozinha? Às vezes a gente quer saber, né? Quer que Jesus se envolva. E a gente às vezes quer estar certo a respeito de coisas que, se a gente perguntar para as pessoas vão concordar conosco. E as pessoas vão dizer assim: você tem razão. Agora não é hora de estar envolvida lá. Agora é hora dela estar junto com você, ajeitando as coisas, fazendo a comida, preparando as coisas. Essa é a hora dela estar. Talvez a opinião comum, a opinião social que a gente recebe, que vai, parece que nos convencendo que a gente está certo. Eu quero dizer a você, muitas vezes nós vamos cair do cavalo se a gente perguntar para ele se o nosso posicionamento está correto ou não. Existem algumas doiduras para a sociedade que são a coisa mais certa a se fazer para o nosso Deus. Existem algumas coisas que, no conceito padronizado da sociedade em que nós vivemos, vão dizer: rapaz, você não pode fazer um negócio desse. Mas se você perguntar para Jesus, Jesus vai responder exatamente como é para responder. E foi isso que ele respondeu para Marta. Irmãos, às vezes existem conflitos familiares que existem, desentendimentos que levam até a separações. Um quer servir a Deus melhor e o outro quer levar de qualquer maneira. Um quer uma vida mais regrada, uma vida mais na presença do Senhor. E o outro diz: ah, não, isso não tem nada a ver. E esse nada a ver vai nos puxando para uma direção errada. Esse nada a ver hoje, nada a ver amanhã e nada a ver depois. Isso aí não tem problema. Meu irmão, às vezes um abismo vai puxando o outro abismo. Você imagina Jesus na sala daquela casa e elas lá na cozinha fazendo comida. Eu quero dizer a você, se Jesus está na casa, a rotina é mudada, meu irmão. A rotina é mudada. Jesus na casa, as rotinas vão mudar. E na casa desta mulher, Jesus estava para mudar muita coisa. Porque as nossas escolhas de estar aos seus pés, elas são inconscientes do amanhã. São inconscientes. Irmãos, às vezes quando a prova vem amanhã, aqueles momentos aos pés dele vão fazer tanta diferença. Ei, aqueles momentos de intimidade vão fazer tanta diferença. Que essa experiência de Maria, eu vou dizer a você, é uma experiência que deve nos inspirar, que deve realmente nos levar para um sentimento de padrão diferente de vida. Porque eu não acredito, irmãos, eu não acredito de verdade, eu não acredito que as decisões de Marta em ficar mais nas questões materiais trariam tantos milagres, tantas coisas diferentes para dentro daquela casa. Mas eu creio que um coração de Maria, disposto a: hoje eu abro mão do almoço para ficar aos pés dele. Hoje eu abro mão, eu não me importo que hora vai sair o almoço, mas eu quero passar um tempo maior aos pés dele. Irmão, a hora que a coisa começa a fechar e o circo começa a ficar difícil, vai ser aquela decisão que vai começar a abrir portas que você não imaginava que elas seriam abertas diante de você. Quantos estão comigo aqui nesse culto, amém? Queridos, se eu dissesse para você: Jesus está na sala,
você ficaria na cozinha? Se alguém dissesse para você, Jesus acabou de chegar na sua casa, você iria arrumar a casa naquele dia? Você iria dizer, não, hoje eu não vou nem arrumar nada. Hoje eu vou ficar na presença dele. Irmão, mas às vezes, nós estamos perdendo reuniões em que Jesus está, por coisas insignificantes. Às vezes nós perdemos reuniões que Jesus está, por decisões nossas, que podem ser deixadas para outro dia. Um conselho que eu preciso dar aos irmãos: a Bíblia não diz que Maria respondeu a Marta a sua dúvida. Porque às vezes nós tentamos convencer pessoas que têm pensamentos diferentes, vai gerar conflitos, vai gerar dificuldades, vai gerar desentendimentos maiores. Mas Marta ou Maria deixou para Jesus responder por ela. E eu quero profetizar sobre vidas que estão aqui nessa noite. Te prepara, porque Jesus vai responder por você. Jesus vai tirar as dúvidas daquela casa, se as suas decisões são ou não as melhores a serem tomadas. Eu vou profetizar sobre a sua vida: o melhor que vai acontecer naquela casa acontecerá por causa das suas decisões, diz o Senhor para você aqui nessa noite. Aleluia! Por decisões erradas a desgraça chegou, mas pela decisão certa a bênção descerá sobre a tua vida, em nome de Jesus. Oh, glória seja dada ao nome do Senhor nosso Deus. Irmãos, o cuidado com coisas, às vezes tira a quietude do coração. Respondeu-lhe, o Senhor respondeu para Marta: Marta, andas inquieta e te preocupas com muitas coisas. Entretanto, pouco é necessário, ou mesmo uma coisa só. Maria, pois, escolheu a boa parte, e esta, tem uma tradução que diz não lhe será tirada, outra diz nunca lhe será tirada. A resposta de Jesus, irmãos, não deixa dúvida alguma. Não tem como criar outro argumento sobre a resposta de Jesus. Não tem como entender de uma forma diferente a resposta de Jesus para Marta. Primeiro, Jesus disse: inquietas por muitas coisas. Andas inquietas, te preocupa com muitas coisas. E eu quero dizer a você como às vezes as coisas nos inquietam. Como as preocupações nos inquietam. Nós perdemos a paz, perdemos a alegria, perdemos a harmonia, perdemos a visão, perdemos a consciência de que nenhuma ansiedade, nenhuma correria, ela irá alterar o dia de amanhã. O dia de amanhã virá com a prova que ele tem, o dia de amanhã virá com a luta que ele tem. A Bíblia diz que basta cada dia o seu mal, então cada dia carrega um mal em si. Mas eu quero dizer a você, meu irmão, a presença de Jesus, ela fará diferença todos os dias na nossa vida. Ele é a nossa diferença para enfrentarmos tudo o que vier pela frente. Bendito seja o Senhor nosso Deus. E é interessante, Jesus, ele fala sobre essas preocupações. Jesus resume as nossas preocupações da seguinte forma: entretanto, pouco é necessário, ou mesmo uma coisa só. O que precisamos escolher, irmãos, em determinados momentos, nós devemos de fugir das muitas coisas, das muitas preocupações, das coisas que nos inquietam. Diz a Bíblia, pouco é necessário, Jesus disse. Se nós fôssemos trazer Jacó para o Novo Testamento, em Gênesis capítulo 32 e versículo número 10, quando ele sai de casa após receber a bênção do seu pai, diz a Bíblia que ele falou assim: sou indigno de todas as misericórdias de Deus, de toda a fidelidade que tens usado para com teu servo, pois com apenas o meu cajado atravessei esse Jordão. Já agora sou dois bandos. Eu quero dizer a você, Jacó, ele não se preocupou no que ele iria carregar.
Ele não se preocupou nas coisas que ele iria levar, largou tudo para trás, saiu só com um cajado na mão e a bênção do seu pai sobre a sua vida. Se a bênção de Deus está sobre a sua vida, não importa, só tem um cajado na sua mão. Eu quero dizer a você, você fará diferença nessa cidade, nessa terra, com aquilo que você tem na sua mão, se a bênção do Senhor estiver sobre a sua vida, meu irmão. Jacó valorizou a bênção e valorizar a presença deste Deus e a bênção do seu pai fez toda a diferença na sua vida. Irmãos, pouco é necessário e apenas uma coisa. Pouco é necessário e apenas uma coisa. Jacó declara o que, que é necessário. Apenas uma coisa. Em Gênesis 31 e 42, ele diz: se não fosse o Deus de meu pai, o Deus de Abraão, o temor de Isaac, por certo, o Senhor me despediria agora de mãos vazias. Mas Deus viu o meu sofrimento e o trabalho das minhas mãos. E ontem, à noite, ele repreendeu o Senhor. Jacó está declarando: eu só tenho uma coisa em meu favor, o Deus de meu pai que me acompanha. O Deus de meu pai saiu da casa da casa do meu pai junto comigo. Ele foi, atravessei esse deserto junto com ele. Fiquei lá mais de 20 anos e hoje eu voltei com a presença deste mesmo Deus. Então Jacó declara: o que é mais importante nós carregarmos conosco? Eu quero dizer a você: vença a ansiedade das coisas e capricha para caminhar na comunhão do Senhor teu Deus, porque esta comunhão fará toda a diferença na sua vida. Em Filipenses, no capítulo 4, versículos 6 e 7, a Bíblia diz: não deis ansioso de coisa alguma, em tudo, porém, seja conhecida diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica com ações de graças. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Meus irmãos, que nós possamos aprender uma lição com Marta e com Maria. Que as escolhas que nós fazemos, elas vão definir algumas coisas que vão acontecer na nossa vida, na nossa casa, na nossa família. Esse lugarzinho em Betânia, a casa de Lázaro e suas irmãs, era um lugar que Jesus gostava de estar ali. A lição que Jesus estava dando para Marta não era: Marta, o que você está fazendo está errado. Não, ele estava dizendo: agora, Marta, nesse momento, a melhor coisa a se fazer é o que Maria fez. Descubra a hora certa, irmão. Descubra o momento certo de decidir: eu vou deixar as coisas e me dedicar a Ele. Eu vou deixar as minhas preocupações e pensar um pouco mais nele. Eu vou deixar a preocupação do que vai acontecer e vou me dedicar ao Senhor, porque Ele fará a diferença na sua vida. Posicionamento espiritual. Homens e mulheres que se posicionam, irmãos, eles escrevem histórias. Escrevem histórias. A Bíblia diz em João capítulo 11, versículo 1: um homem chamado Lázaro estava doente. Ele era de Betânia, da aldeia de Maria e de sua irmã Marta. Aí o texto 2 diz: esta Maria, cujo irmão Lázaro estava doente, era a mesma que ungiu o Senhor e com perfume e lhe enxugou os pés com os seus cabelos. Escute bem. A Marta, ou a Maria, ela já estava sendo lembrada por atitudes espirituais que estavam marcando a história de pessoas. Irmãos, eu quero dizer a você que o Senhor te chama para marcar a história dentro da sua casa. Suas atitudes espirituais vão deixar marcas na vida do seu filho, do seu esposo. Suas decisões espirituais vão fazer amanhã a minha mãe, o meu pai, eu lembro dele. Amanhã, quando eles estiverem mais velhos, pode até ser, irmãos, que algumas coisas aconteçam, mas na hora da crise, eles vão lembrar, como deram testemunho de Maria aqui, dizendo: esta Maria. Não há uma declaração sobre quem era Marta, não, mas há uma declaração sobre quem era Maria. Sabe por que razão? Porque o lavar a louça, o arrumar a casa, o se dedicar a coisas materiais, são coisas que todos nós necessitamos fazer. Isso será natural para qualquer ser humano. Mas as nossas decisões
de nos jogarmos aos pés deles na hora certa. Eu quero dizer a você, isso vai marcar as gerações dentro da sua casa. Pessoas que estão ao seu redor, ao seu lado, vão reconhecer que a decisão que você tomou aquele dia trouxe diferença para certas coisas que iriam acontecer na sua vida. Ei, havia mal que estava para acontecer na casa de Maria e de Marta. Na hora mais difícil da vida de Lázaro, a decisão das suas irmãs em dizerem para chamar ao Senhor, de buscar ao Senhor, foi uma atitude de um coração adorador de Maria. Posicionamentos que continuam, diz a Bíblia em João 12, versículo 1 ao 3. 6 dias depois da Páscoa, foi Jesus para Betânia, onde estava Lázaro. Diz a Bíblia que aqui o Lázaro, aquele a quem Jesus havia ressuscitado. Mas se nós analisarmos a declaração de João, a Bíblia diz que esse Lázaro é o Lázaro que morreu de uma enfermidade. E quando ele estava no período mais difícil, elas mandam chamar Jesus. Quando Jesus se demora a chegar, Lázaro morre. Mas quando chega, as duas mulheres, Maria e Marta, elas se aproximam do Senhor e dizem: Senhor, se o Senhor estivesse aqui, o meu irmão não teria morrido. Estas atitudes espirituais de Maria, atitudes espirituais de Maria que levam ao entendimento de que na nossa casa a presença de Jesus, ela faz toda a diferença. Ela estava dizendo: Senhor, a nossa comunhão contigo, ela é tão importante que eu sei que algumas coisas ruins, Senhor, podem ser evitados pelos nossos momentos de comunhão. E eu quero profetizar sobre a vida de pessoas que aqui estão. Tem muita coisa ruim deixando de acontecer na sua casa, porque lá tem um coração de Maria naquele ambiente. Porque você sabe levar a sua vida na presença do Senhor como é necessário. Por essa razão, não deixe de forma nenhuma, não mude a sua ideia, não mude o seu pensamento. E se nós pararmos aqui para pensar, diz a Bíblia que a atitude de Maria, no capítulo 12, versículo 1 e 3, é recordada agora. Diz a Bíblia que eles estavam na casa de Maria e de Marta. 6 dias antes da Páscoa foi Jesus para Betânia, onde estava Lázaro, a quem ele ressuscitara dentre os mortos. Deram-lhe, pois, ali uma ceia. Marta servia, sendo Lázaro um dos que estavam com ele à mesa. Então Maria, tomando uma libra de bálsamo, de nardo puro, muito precioso, ungiu os pés de Jesus e os enxugou com seus cabelos e encheu-se toda a casa com o perfume do bálsamo. Eu não vejo mais a Marta incomodar Maria. Eu não vejo a Marta criticando Maria. Mas eu quero dizer a você, as Marias sempre terão problema. Tinha um Judas dentro da casa também, que se levanta contra a tomada de posição de Maria. Eu quero profetizar sobre você nessa noite. Se você está enfrentando problema, cada vez que você toma uma posição espiritual, eu quero dizer, isto é normal para quem quer viver uma vida de comunhão com o Senhor. É normal, irmãos, enfrentar problemas quem decide que vai viver mais próximo de Deus. Porque os corações, as atitudes destas Marias, irmãos, acaba por contrasta a situação de outras pessoas no mesmo ambiente. Em João capítulo 12, versículo 4 e 5, diz a Bíblia que Judas Iscariotes, um dos seus discípulos, o que estava para traí-lo, disse: por que não se vendeu este perfume por 300 denários e não se deu aos pobres? Sabe por que razão? A atitude de Maria, ela destaca o coração de Judas, porque o Judas pensou assim: meu Deus, como esta mulher está investindo onde eu não tenho mais coragem de investir? Como essa mulher está tão feliz onde eu já estou tão triste? Como essa mulher,
ela está dedicando um perfume tão caro, onde eu não tenho coragem de investir mais nada, porque o coração de Judas já havia se distanciado, mas o coração de Maria era um coração, irmãos, renovado, para fazer não só uma vez, mas todas as vezes que eram necessários. E eu quero profetizar nesta noite sobre vidas que aqui estão, a tua atitude espiritual irá despertar corações dentro desta casa e dentro da tua própria família. As suas atitudes renovadas em Deus fará talvez seus filhos pensarem diferente. Ou filhos que tomam atitudes diante de Deus pode despertar o coração dos seus pais para terem sentimentos diferentes. Maria, ela trabalha de uma forma tão linda na sua adoração, que o coração de Judas é balançado para pensar que talvez ela não precisaria fazer tanto quanto estava fazendo. Mas eu quero dizer a você em nome de Jesus, para o teu mestre, tudo que você fizer vai valer a pena. Vai valer a pena cada investimento. Vai valer a pena cada tempo gasto. Vai valer a pena cada dia de dedicação, pastor. Irmãos, não esqueça que às vezes vem crises que tentam nos confrontar e dizer não valeu a pena. O próprio Asaf pensou isso. O que adiantou eu lavar as mãos na inocência? O que adiantou eu viver salmodiando ao Senhor, criando louvores que inspiravam outras pessoas, se agora eu estou em crise? O que adiantou? Eu inspirei pessoas, pessoas adoraram por minha causa, pessoas adoraram, cantaram por minha causa, e agora eu estou em crise. Mas Deus apareceu lá para dizer: ei, rapaz, não é assim, não é assim, eu não esqueço dos adoradores, eu não esqueço dos que posicionam-se espiritualmente diante de mim. A Bíblia diz que o Senhor veio para mostrar para Asaf: Asaf, valeu a pena. Cada vez que você levantou a mão, cada vez que você adorou, cada vez que você se posicionou e cada vez que você inspirou alguém, valeu a pena. E nessa noite eu estou aqui para dizer a você em nome de Jesus: o Senhor não esquece nada daquilo que nós fazemos no seu reino e para ele. Como pode, irmãos, esse contraste entre o coração de Maria e o coração de Judas? Só foi manifesto o sentimento de Judas porque houve um posicionamento de uma mulher como Maria. Quem sabe, aleluia, certos corações do ano de 2022 vão tomar novas decisões por causa do seu posicionamento. Talvez lá dentro da sua casa, o seu posicionamento vai mudar alguns corações que estão abalados, que estão desanimados, que estão até pensando que não vale a pena mais. Mas talvez o seu posicionamento vai fazer essa pessoa repensar e dizer: não pode ser tão ruim. Não pode ser ruim esse coração de Maria tão feliz de poder estar lá, de poder contribuir, de poder se dedicar, de poder fazer alguma coisa no reino. Isso não deve. Realmente é eu que estou com problema. Era o que Judas precisava pensar. O problema está em mim, não está em Maria. Ei, desperte e diga: esse ano eu vou me posicionar para influenciar pessoas à minha volta. Queridos, eu vou terminar por aqui. Diz a Bíblia que esta Maria, cujo irmão Lázaro estava doente, era a mesma que ungiu o Senhor. Maria, irmãos, ela estava disposta, decidida a ir muito mais longe nas suas atitudes espirituais. Eu quero nessa noite orar nesse ambiente. Eu quero orar nesse ambiente porque Deus está esperando que dentro da sua casa alguém se posicione. Deus está esperando que dentro da sua casa o teu coração desperte como já foi despertado. Que não venha você de forma nenhuma ficar pensando: o mais certo a fazer agora é se dedicar a algumas coisas.
O mais certo agora é largar algumas coisas espirituais e me dedicar a outras coisas, porque esse é um tempo de me dedicar, me preocupar com as coisas mais materiais. E eu quero profetizar sobre a sua vida: essa decisão não vem do altar de Deus, não vem do trono de Deus. E nessa noite o Senhor está dizendo: não, esse 2022 é o ano que eu quero posicionamento espiritual na sua vida. E deixa, porque eu vou cuidar, diz o Senhor, das coisas que te preocupam. Eu quero convidar você a ficar de pé agora em nome de Jesus, porque eu quero orar. Eu quero orar nessa noite, eu quero convidar você que está aqui nessa reunião, porque eu estou desejoso de orar por pessoas que estão aqui nessa noite, que querem dizer: Senhor, eu quero me posicionar nesse ano, eu quero me posicionar na minha casa, como mulher, como homem, como pai, como filho. Eu quero dizer lá na minha casa que existe um caminho diferente, que existe algo novo para a nossa casa. E esse caminho de vitória, ele passa pelo altar de Deus. Ele passa por decisões espirituais. Eu não quero nessa noite que você enfrente o ano de 2022 dependendo somente da sua capacidade humana e da sua força, da sua inteligência. Mas eu quero que você entre 2022 dizendo: não, eu vou passar mais tempo aos pés do Senhor e vou deixar Ele cuidar das coisas que estavam me preocupando. Saia do seu lugar e venha até a frente. Venha com sua família, venha com sua casa. Venha dizer: Senhor, eu quero cuidar do que interessa. Você vai ver um Deus te cercando e cuidando das coisas que você não conseguia cuidar sozinho. Você vai ver as coisas que te preocupavam deixando de preocupar. É noite, irmãos, de nós assumirmos um coração de Maria e dizemos: não importa quantas Martas estejam à nossa volta, mas eu vou ter um coração de Maria nesse mundo. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Diz o Senhor para vocês: não se preocupe. Não se preocupe com a decisão. Eu sou o Senhor que cuido de todas as coisas. E eu tenho preparado para vocês nessa cidade coisas maiores que os olhos de vocês podem ver hoje. Por isso, descanse o coração, filha. Descanse o coração. Você vai viver um tempo da minha presença neste lugar. Você vai viver um tempo de comunhão íntima comigo, diz o Senhor. E as coisas que preocupam, eu, Senhor, estou cuidando. E virão na hora certa e vocês tomarão posse daquilo que vocês não esperavam, diz o Senhor. Em nome de Jesus. Aleluia, aleluia. Nós vamos orar neste momento ao Senhor. Irmãos, é importante ter os momentos de Marta, mas eu quero dizer a você: os momentos de Maria é que fazem a diferença. Em nome de Jesus, seja quem atrai o sobrenatural para dentro da tua casa. Seja o canal pelo qual você não dependerá somente daquilo que diz respeito a recursos humanos, mas seja o canal que determina: não, na minha casa eu não viverei preocupado com as coisas, eu quero me dedicar um pouco mais àquilo que importa. Eu quero deixar um pouco as coisas e escolher aquilo que Jesus disse: uma coisa apenas importa. Maria escolheu a melhor parte. E se Jesus disse que ela escolheu a melhor parte, então a melhor parte para a sua vida é a parte que você vive na presença dEle. É essa que vai fazer a diferença. É o tempo que você gasta com Deus que vai fazer a diferença do tempo que você gasta com as coisas. O tempo que você gasta com Deus abrirá realmente diante das coisas que te desafiam, será mudado em nome de Jesus. Levante suas mãos para o céu e vamos orar nessa hora. Pai, eu oro pelos teus filhos que aqui estão. Aleluia. Eu oro pelas famílias posicionadas. Eu oro, Senhor, por jovens posicionados.
Eu oro nessa noite, Deus, por pais posicionados, por mães posicionadas. Oh, Espírito Santo. Aleluia. Senhor, se os teus filhos estão sendo desafiados a mudar sua forma de pensar, a pensar que talvez, Senhor, o tempo dedicado ao reino seja um tempo perdido, que o tempo dedicado ao reino é um tempo de prejuízo, que nessa noite, Deus, estes sentimentos sejam renovados, estes corações de Maria sejam renovados neste lugar, que haja alegria em te servir, que haja alegria no que é feito para ti, que haja prazer, meu Senhor, naquilo que os teus filhos fazem. Honra a decisão deles em viver um pouco mais próximo de ti. Honra a decisão deste casal, desta família, deste pai, dessa mãe, em se dedicar um pouco mais a ti. Honra a decisão deste casal de viver um pouco mais próximo de ti. E que ele possa ver que o que lhe preocupava vai perder a força. O que lhe preocupava vai perder o sentido. O que lhe preocupava, Senhor, vai deixar de preocupar, porque o Senhor vai trabalhar em áreas da sua preocupação enquanto ele passa tempo aos seus pés, enquanto ele passa tempo na tua palavra, enquanto ele passa tempo diante de ti, Senhor, ocupado, aleluia, com as coisas de Deus, com a presença de Deus, com a comunhão do Altíssimo. Enquanto teu filho se preocupa, vai curando sua casa, vai curando seu trabalho, vai prosperando as suas mãos, vai abençoando a sua vida, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Meus irmãos, aleluia, tranquiliza o teu coração. Você, Maria, que está sempre enfrentando alguma Marta pelo caminho, eu quero dizer para você nessa noite, em nome de Jesus, que a Marta vai acostumar contigo. Aleluia, fica tranquilo, porque o Senhor pelejará. Aleluia, não é tempo de abrir mão, não é tempo de tirar a mão do arado, é tempo de botar a mão no arado e não olhar para trás. Aleluia, em nome do Senhor, a Marta vai te ver derramando perfume aos pés do Senhor e não vai falar mais nada. Por isso, prepare a tua adoração, prepare um tempo de comunhão, prepare um tempo de dedicação, porque Deus vai mudar o ambiente onde você vive, Deus vai mudar a casa onde você vive, aquele ambiente vai se tornar coeso em nome de Jesus. Deus vai honrar a tua fé e a tua dedicação, querido.